O chefe de cozinha, Rafael Libério, ensina como preparar um prato bem simples e saboroso. Caponata da Terra é um prato que ele vem com uma inspiração italiana, né? É um prato típico do interior da Itália, um prato de camponeses. Abóbora, vagem, maxixe. E para completar, em vez de usar somente o azeite tradicional, como na receita manda, a gente vai usar também o azeite de babaçu, que é um produto tipicamente maranhense. O cheiro e o sabor dos alimentos maranhenses são inconfundíveis, agradam o paladar e enchem os olhos de quem aprecia uma boa gastronomia. E o melhor, geram renda ao Estado. Se a gente estudasse cada alimento, cada técnica, cada performance, seria muito melhor. O Maranhão cresceria bastante e, como é que eu posso dizer, colocaria novos profissionais, entendeu? Se destacaria mais chefes. É justamente para valorizar a culinária maranhense e gerar oportunidades que a Semana Gastronômica do Turismo acontece em São Luís. Essa é a segunda edição do Festival Gastronômico, onde nós estamos discutindo os insumos básicos da gastronomia maranhense e trabalhando isso de formas de oficinas, de aulas shows, para a comunidade, mostrando o quê? As várias formas de se recriar a gastronomia. Durante as oficinas, os alunos aprenderam na prática como prepararem comidas típicas do Maranhão de diversas maneiras, utilizando o mesmo produto. Nas oficinas, durante a semana, a gente escolheu alguns produtos, alguns ingredientes que são característicos do Maranhão e que a gente estabeleceu como um tema das oficinas, como o beiju, o camarão seco, a jabiraca, a vinagreira, que a gente tem o uso integral da vinagreira. Tem também a abóbora, o maxixe, que a gente vai fazer uma caponata, e tem mais algumas coisas. O evento segue até o dia 10 de maio. É uma boa oportunidade para a gente conhecer muitas coisas que vêm sendo meio que apagadas com o tempo. Acho que quando começa a gente saber de onde vem a nossa beiju, de onde vem a origem da nossa comida, acho bom para a gente saber sobre isso.